Ó, eu combinei com meus parceiros de sair de casal, eles vão com a namorada deles e você vai comigo. Ah, eu não vou sair com vocês, não. Eu não quero saber, não. Pode parar de graça. Você vai comigo que eu já falei pra eles que você vai. Fofoca de casal também quero saber. Quando eu quero sair com as minhas amigas, você não vai junto, né? E não deixa eu ir sozinha também. Olha bem pra minha cara, vê se eu vou sair com as suas amigas. Vou ir aonde com vocês? No shopping fazer compra? Ai, ele não deixa ela sair sozinha, que abusivo. Eita, babado. Tu vai comigo sim ou eu vou ter que... O quê? O quê? Ele levantou a mão pra ela? Você vai levantar a mão pra mim, seu marginal? A minha mãe não criou uma menina, não. Ela criou uma mulher. Caramba! E não levanta mais a mão pra mim, viu? Trash! Mandou bem, Mirella. Caramba, foi em cheio, você viu? Quando eu crescer, eu quero ser igual ela.